Muito boa tarde, sejam bem-vindos ao último jogo do dia. Não? Não falou que estava? Muito boa tarde, estamos de volta para o último jogo da tarde entre a dupla portuguesa Miguel Maia e João Brenha e a dupla de Angola, Moraes e Manucho. Duplas essas que saíram vitoriosas no seu primeiro jogo de ontem. Uma partida que vai ser arbitrada pelo primeiro árbitro, Michele Ferreira, segundo árbitro, Daniel Fernandes. Estamos agora com a apresentação mais uma vez da MTV Dance Academy. Lisboa Beach Volleyball Legends by AMB no Terreiro das Missas, aqui em Lisboa. Um bonito estádio montado para vários eventos de beach games. Patrocínio da Câmara Municipal de Lisboa com a organização do evento a cabo do Grupo AMB. Patrocínios da Sol Verde, BM Sport. É Star, Rádio Comercial, Bola TV, Vôlei TV na transmissão. Sim, também da Emel. Tudo pronto para a apresentação das duplas. Vamos começar primeiro com a apresentação dos árbitros. Vamos passar a apresentação das equipas. Equipa de arbitragem para esta partida: Maria Michel Ferreira e Daniel Fernandes. Michel Ferreira, Daniel Fernandes, árbitros internacionais. É o regresso da dupla portuguesa a Lisboa. Número 1, Moraes. Número 2, o Emanuel. Fernandes, o Manucho. Conta ali com o apoio de uma claque angolana. Dupla portuguesa com o número 1, Miguel Maia. Número 2, João Brenha. Nossos atletas olímpicos foram a 3 Olimpíadas. Teve a chance de ficar 2 vezes em 4º lugar e 1 vez em 9º. Vamos ouvir agora o hino de Angola. Thank you.
Agora a Portuguesa, hino nacional de Portugal. Os hinos nacionais dos dois países. Tudo pronto para o grande embate. Serviço a pertencer à dupla de Angola. Dali o Moraes no serviço. Serviço aqui primeiro em cima do Miguel. A bola vai para cima da rede. E é o ponto de Angola. Um erro ali no primeiro toque do Miguel. Serviço de Angola novamente. Serviço novamente aqui em cima do Miguel. Miguel tentar uma bola ali colocada na linha. Defesa funcionar de Angola. E é o Moraes a fazer o contra-ataque. A não desperdiçar a oportunidade ali. A dupla angolana. E abre logo 2-0 no placar. Serviço novamente em cima do Miguel. Agora a bola entrou muito rápido, é falta do João Brenha. A sessão do Miguel veio muito rápida. Uma dificuldade inicial ali para a dupla portuguesa. Agora o serviço sai muito alto, a bola vai fora. É o ponto de Portugal. Dupla portuguesa equipada de branco, dupla de Angola equipada de vermelho. E ali o serviço de suspensão. Miguel ainda chega nessa bola, mas a bola vem pro lado de fora. Não dá para o João Brenha vir para a bola. A bola muito curta ali do Manucho. Quase que o Miguel chega nessa bola. Mais uma vez ali o serviço em cima do Miguel. Bola vai muito para cima da rede, mas é falta do Manucho na rede. Ele consegue fazer o bloqueio, mas acaba tocando na rede. João agora serviu em suspensão também, a bola vai em cima do Moraes, bola alta. Bola passa por cima do Miguel, ele pensa que a bola vai fora, tira a mão da bola. É o ponto de Angola. Uma tarde agradável aqui em Lisboa. Não está muito sol, que ajuda os jogadores a não termos de desgaste. Primeira troca de lado de campo.
Mais uma vez serviço em cima ali do Miguel. Vai trabalhar a bola na diagonal, a defesa de Angola. Manuchas precipitar ali um pouco, acabou perdendo a possibilidade do contra-ataque. A dupla angolana sempre muito aguerrida. A dupla que sempre, joga sempre com a base de muita vibração. Tem ali um público a puxar por eles. Cinco, três. E ao servir em cima do Manucho. A bola toca no bloqueio do João, mas não sobe. É ponto de Angola. Vai jogar bem a dupla angolana. Mais uma vez, serviço em cima do Miguel. Jogo um pouco mais rápido. Agora sim, o Miguel. Ataque característico ali na diagonal. Vai entrar mais agora em ritmo do jogo. A bola mais acelerada ali para ele na saída. Mantém a vantagem de 2 pontos a dupla de Angola. Mais uma vez, serviço aqui em cima do Manucho. Bola fica um pouco abaixo, o João ainda toca na bola, mas o Miguel não consegue chegar nessa segunda toque. Mais um ponto para Angola. Serviço agora sair alto no meio dos 2 jogadores portugueses. João tentar cruzar o ataque. Chance de contra-ataque para Angola, que ataca sozinho. É o ponto de Angola. A vibrar muito ali o Moraes. Mantém o Moraes no serviço. Miguel tentar acelerar ali um pouco a recessão. Mais um contra-ataque para Angola. Jogou uma bola muito, muito curta. Mesmo assim, o Moraes vai conseguir chegar bem nessa bola. Mais uma vez, serviço em cima do Miguel. Dificuldades para a dupla portuguesa. Vai jogar essa bola nas costas. Quase que o Moraes chega na bola. Ele veio com uma mão só. João Brenha recuperar uma bola ali muito difícil. Miguel conseguir trabalhar essa bola no ataque. Miguel no serviço. Nova troca de campo. Vantagem mantém os 4 pontos para a dupla de Angola. 9-4, 9-5. Miguel vai forçar o serviço. Serviço de suspensão. Bola alta ali para o Manucho. Miguel vai chegar nessa bola, mas vai para fora a bola. Ele consegue sair bem na defesa, mas já é difícil chegar a bola muito em cima da linha. Agora cruzar o ataque na diagonal, Miguel. Perceber que o Moraes passou ali na defesa. O João Breno no serviço. Ao optar ele também pelo serviço de suspensão, agora mais. Bola mais para trás. Miguel a defender com uma mão só, o João com a bola de segunda. Miguel com a defesa ali em recurso na diagonal com uma mão só. Tudo começa num bom serviço ali do João. Mais uma vez serviço de suspensão. Bola para cima da rede, mas o João ataca essa bola de primeira, acabou fazendo
um bloqueio ali, o Manush, ele ia pro ataque, acabou fazendo, foi o bloco depois, que a bola veio muito para cima da rede. Não dá tempo de reação ali pro Maia. Serviço novamente em cima do Miguel. Vai para a diagonal novamente. Os dois jogadores angolanos a sair ali para a linha, para a mesma bola. A forçar o serviço novamente, Miguel. Serviço suspensão. Ele que tem sempre muito bom encaixe. Provavelmente vai jogar rápido a dupla portuguesa. Dá mais uma oportunidade para Angola. Bola para cima da rede. Mas toca na rede O árbitro dá toque na rede do Manucho. Vai desperdiçar ali a oportunidade do Pangolano de fazer mais um ponto. Sempre muito com muita determinação, muita empolgação. Mas os dois árbitros acusarem o toque na rede. Miguel forçar o serviço novamente. É o ponto direto. Miguel sempre teve essa característica do serviço forte, um bom encaixe no serviço. Bola entrar rápido e diminui para apenas um ponto a diferença. Vamos ao tempo técnico. Dupla angolana ainda está na frente no placar, um ponto. Vamos mais uma vez com a MTV Academy Dance. Torneio Legends que vai na sua segunda edição. Esse é o último jogo do segundo dia de competições. Já no primeiro jogo do dia, a Argentina ganhou de Cuba 2-0, 21-16 e 21-17. No segundo jogo, a dupla da Itália venceu o Canadá por 2-1. A Itália venceu o primeiro set 21-19, perdeu o segundo por 21-17, pois ganha a negra por 15-10. No jogo anterior a esse, o Brasil a vencer por 2-1, a equipe da Noruega venceu o primeiro set 21-18, o Brasil depois vence por 21-12 e 15-9, acabando por ganhar por 2-1. Estamos aqui ainda no primeiro set na liderança dupla de Angola. Diminuía a diferença, já teve em 5 pontos, agora somente em 1 ponto. Depois do tempo técnico, nova troca de lado. O serviço agora tem que ser mais controlado. Agora a bola pegar um pouco mal ali na mão do Manucho, mas mesmo assim o ataque sai no meio do campo. O ataque ali um pouco estranho, acabou indo no meio do campo, mas é ponto de Angola. Mais uma vez o serviço para o lado do Miguel, a bola bate muito perto da linha, ponto de Angola, ponto direto. Mais uma vez o serviço em cima do Miguel. Contra-ataque de Angola, mais um ponto. 14-10. Volta a distanciar no placar. Tudo começa num bom serviço aqui do Manucho. Mais uma vez, exceção mais rápida do Miguel. Vai atacar sozinho, a bola passa para o lado da Angola. Coloca essa bola de primeira ali, o Manucho, ponto de Angola novamente. A sessão do Miguel está saindo um pouco baixa ali no primeiro toque. O Manucho aproveitar que a dupla portuguesa estava toda perto da rede, atacar logo essa bola de segunda. Mais uma vez serviço forçado, a bola vem das costas, o Miguel vai atacar sozinho, a bola fica na rede.
Depois de buscar um placar ali adverso, novamente Angola abriu 6 pontos. A dupla portuguesa pediu desconto de tempo. As duas duplas têm aproveitado bem aqui o lado que joga contra o vento. Deu para a portuguesa parar logo a partida, não deixar seguir. Amanhã, lembro que a partir das 11 horas, teremos o confronto entre Cuba e Argentina. Depois, ao meio-dia, temos o jogo do Canadá contra a Itália. Às 2 horas, Brasil e Noruega. E às 15 horas, Portugal e... Peço desculpa, estava lendo o dia errado. Amanhã, a partir das 11 horas, é Argentina e Noruega. Às 12 horas, Angola e Canadá. Depois teremos o confronto às 2 horas do Brasil contra Cuba. E o último jogo da tarde entre Portugal e Itália. Angola voltou abrindo o placar, são 6 pontos de diferença. Jogo no melhor campo. Serviço novamente forçado em cima ali do Miguel. Vamos jogar a bola, essa bola para cima. Falta na rede do Miguel Maia. É o ponto de Angola. O Miguel ainda consegue atacar a bola, mas toca na rede. Ponto de Angola. A forçar o serviço ali em cima do João Brenha. Vai atacar sozinho o João. Boa defesa do Moraes ali com uma mão. Tem que trabalhar essa bola, bola mais fácil. O João joga a bola muito curta. Mais uma vez defesa de Angola. O João novamente com a bola de segunda. Mas a dupla de Angola não desiste. Ia colocar a bola no fundo. Grande ponto de Angola. Agradecer ali o apoio do público, Moraes. Dupla angolana a vibrar muito. ...18-10... Portuguesa já começar a fazer a gestão do esforço. Sabe que vai ter que dar tudo no segundo set. O jogador angolano diz que a linha está para fora ali. Tem ali o Manucho no serviço. Serviço novamente aqui em cima do Miguel Maia. Bola fica mais interior, Miguel tenta uma bola muito curta, grande defesa ali do Manucho. A bola do Miguel está muito para cima da rede, agora sim, Portugal jogar um jogo um pouco mais rápido. Primeiro toque do Miguel está saindo baixo, que acaba dificultando o passe do João. Mas agora ele dispõe tá jogar bem, ele dispõe de uma vantagem de 7 pontos. Provavelmente o João vai forçar o serviço. Sabe, tem que arriscar um pouco mais. A bola vai para fora, mas tem que arriscar. A diferença do placar é grande. Ou arrisca para tentar buscar o placar. É concentrar já pro outro set. Moraes no serviço. Tem feito um grande jogo até agora. A bola vai vir de graça para do lado de Portugal. Vai ter que trabalhar bem essa bola. Agora é o João que ataca de segunda. Alguma dúvida ali na disputa de bola. Miguel no serviço. Certeza que vai forçar o serviço também. Serviço forte em cima do Moraes. Bola alta no meio do campo.
Tacar para baixo, o João Brenha ali com bloqueio, fechar ali a linha. Não é à toa que o João foi considerado o melhor bloqueio numa das Olimpíadas. Era um dos melhores bloqueadores do circuito mundial. E é mais uma vez serviço forçado. Vai ter que jogar essa bola para cima. A bola veio de graça para o lado de Portugal. Vai jogar rápido, de certeza. Falta na rede do jogador angolano. Mais um ponto para Portugal. Acima de tudo, tem que tentar voltar a entrar no jogo a dupla portuguesa. A vantagem angolana ainda é grande. Vai pedir tempo. Pede tempo ali o Moraes. Vai parar o jogo novamente. Percebeu o bom momento da dupla portuguesa. A dupla angolana para o jogo. Mais um pouco de dança para nós, para os espectadores. Iniciativa do grupo AMB e da Câmara Municipal de Lisboa, Beach Volleyball Legends by AMB, segunda edição do torneio aqui em Lisboa. Conta com a presença de duplas de Angola, Canadá, Itália, Portugal, Argentina, Brasil, Cuba e Noruega. Vamos assistir o quarto jogo do dia. Amanhã teremos mais 4 jogos. Para um domingo, aí sim são 8 jogos. Logo pela manhã teremos as meias finais. De seguida, atribuição do sétimo e oitavo, quinto e sexto lugares. Depois terceiro e quarto e a grande final ao fim da tarde, às 4 horas da tarde. Mantém o Miguel no serviço. A forçar o serviço novamente. Bola vai fora, primeira bola de 7 para Angola. Mais uma vez a recepção sai muito baixa. O ponto de Angola que vence o primeiro set de forma autoritária por 21-14. Portugal vai ter que melhorar muito o nível do seu jogo para o segundo set se quiser vencer a partida. Angola que ganhou o primeiro jogo, se ganhar o segundo, dá um passo grande para uma classificação para as meias finais. Uma transmissão em direto, Bola TV, Vôlei TV, com apoio da Rádio Comercial, R-Star, PM Sport, Grupo Sol Verde, Câmara Municipal de Lisboa. Empresa Emel. É o Lisboa Beach Games. Um torneio que espera se virar referência e tradição. Provavelmente para o ano teremos alguma surpresa de realização num outro canto do país. Pelo menos essa é a ideia do grupo AMB, do Miguel e do João. Dar a oportunidade de várias cidades terem a realização do evento. É
É uma oportunidade para os jovens e os torcedores poderem rever grandes nomes do voleibol mundial de praia. Continuamos com a apresentação da MTV Dance Academy. Aluna da professora Patrícia Calado. De arbitragem, ultimar os últimos preparativos para a volta do jogo. Lembro que amanhã retomamos as transmissões às 11 horas da manhã. Primeiro jogo às 11, segundo jogo ao meio-dia. Depois temos um jogo às 2 e outras 3. Estamos na fase classificatória do torneio, são dois grupos. Grupo 1, com as duplas de Angola, Canadá, Itália e Portugal. Grupo 2, Argentina, Brasil, Cuba e Noruega. O serviço a pertencer à dupla angolana. Moraes no serviço. Serviço novamente em cima do Miguel Maia. O ataque para a diagonal, ponto de Portugal. Não perca a oportunidade de vir aqui ao evento, ao estádio, para ver grandes nomes do voleibol mundial. Mais uma vez o bloqueio do João Brenha. Agora sim o Moraes conseguir fazer esse ataque. Manucho no serviço. Serviço ali na frente do Miguel. João ataca essa bola de segunda. João Brenha no serviço. Serviço mais longo novamente aqui em cima do Manucho. Bola na saída. Ele ataca forte na linha. Bola toca no bloqueio e é dentro. Ponto de Angola. 2-2. Moraes agora no serviço. Mais uma vez o ataque do Miguel na diagonal. Vantagem somente de um ponto para a dupla portuguesa. Serviço novamente aqui em cima do Manucho. A bola um pouco mais baixa, a bola fica na mão do Miguel. Chance contra-ataque. Contra-ataque sempre é mais rápido. Miguel agora jogar essa bola por cima do Moraes. Perceber ali o posicionamento do defesa um pouco mais adiantado e colocar essa bola no fundo, nas costas do defesa. Serviço agora, a bola bater na tela, cai um pouco mais na frente do Manucho. Chance de contra-ataque para Portugal. Ataque rápido ali do Miguel na zona 5. Moraes ainda defende essa bola, mas não dá chance do Manucho chegar no segundo toque.
5-2 para Portugal. Troca de lado. Miguel vai forçar o serviço novamente. Com dificuldade ali no primeiro toque. A bola vai vir alta no fundo. Mais uma vez. Mais uma vez, chance para Angola e é o que faz. É o ponto de Angola. A defender bem ali o Manucci, depois colocar bem a bola. Dupla portuguesa saiu os dois para o mesmo lado na defesa. O João a desistir do bloqueio. Serviço agora sem em cima do João Brenha. O jogo um pouco mais rápido. Miguel acelerar a bola. Ataque sozinho ali na rede. Uma definição ali quem é ia pro serviço, mas era o João Brenha. Miguel já tinha servido anteriormente. Manter a mesma estratégia de serviço ali a dupla portuguesa. Mais uma vez a bola colocada ali por trás do bloqueio. O João ainda toca na bola, mas subiu pouco. Não deu chance do Miguel dar o segundo toque. 6-4. Serviço em cima do Miguel novamente. Bola para cima, o Miguel ataca forte na diagonal. Forçar mais o jogo agora a dupla portuguesa, um ataque mais forte na diagonal. Serviço de suspensão novamente forçado, agora foi em cima do Moraes. Bola para cima da rede, ele ganha nas alturas. Na disputa de bola ali com o João. Bola ali em cima da linha. Mantém uma pequena vantagem de 2 pontos a dupla portuguesa. Jogo rápido novamente da dupla portuguesa. Miguel coloca a bola muito curtinha. A bola ainda bate na tela. E cidade ali para a dupla angolana que consegue recuperar essa bola. O João quase consegue ainda dar um toque com o pé, mas é ponto angolana. Diminui para 1 ponto só a diferença. A bola muito curta. O João ainda toca ali com o pé, mas a bola vai para cima dele. Não dá chance de segundo toque do Miguel. Mais uma vez serviço ali em cima do Miguel Maia. Vai atacar sozinho. Boa defesa de Angola. Vai atacar sozinho. A bola é fora. Ponta de Portugal. Aqui de onde nós estamos não dá para ver. Apesar da muita vibração ali. A bola pouca coisa fora. O João no serviço. Mantém uma pequena vantagem de 2 pontos a dupla portuguesa. Serviço a cair um pouco mais na frente ali do Moraes. A bola veio para trás. A cruzar o ataque. Um bom ataque ali do Manucho. Uma bola difícil. Ele ainda consegue cruzar esse ataque. Miguel Boa, Beach Games. Vários eventos serão feitos aqui nesse estádio.
Voltamos ao jogo com o serviço de Angola. Manucho no serviço. Serviço novamente aqui em cima do Miguel. A bola subiu bastante, vai atacar sozinho ali o Miguel. A forçar o ataque na diagonal. Uma das coisas que é engraçado em conversa com os jogadores é que alguns já deixaram de jogar algum tempo, nunca jogaram com essa bola e já não é nem a bola mais atual. Mesmo assim, eles acusarem alguma dificuldade no toque na bola, é diferente. A bola flutua bastante. Quase que o Miguel chega na bola, mas é o ponto Golano. Angola que dá tudo nesse jogo, se ganhar dá um passo enorme rumo à classificação, para as meias finais. Serviço em cima do Miguel aqui novamente. Uma boa defesa ali do Moraes, mas a bola vem muito para cima da rede. Aí o João conseguiu jogar essa bola de primeira para o outro lado. Miguel com serviço de suspensão forçado. Bola alta, falta no passe. Bola veio muito alta, o Manucho ainda arriscou. É uma bola difícil para entrar em toque de dedos. Mais uma vez o Miguel a forçar o serviço, a bola vai fora. Aproveita que tem alguns pontos de vantagem para forçar o serviço. Tentar quebrar um pouco o primeiro toque da dupla angolana. Serviço forçado em cima do Miguel novamente. Bola aqui aberta na saída. Atacar sozinho. Ataque no meio do campo. O Moraes saiu ali na defesa. Deixou o Miguel sozinho para atacar. O Miguel está começando a soltar um pouco mais o braço. Alto serviço para o Manucho. Uma bola alta, difícil. Manucho já conseguiu fazer um bom ataque. Nova troca de campo. Diferença em 2 pontos para a dupla portuguesa. Serviço agora em cima do João Brenha. Ataque na diagonal, boa defesa do Moraes. Vai ter a chance de atacar sozinho. Colocar uma bola muito curta. A bola vai fora, o João tenta uma bola de segunda. Miguel chega numa bola ali bem curta. Tenta uma bola de segunda, mas a bola vai fora. Diferença agora em 1 ponto. Miguel assumir essa bola, jogo mais rápido, ataque na diagonal. Galmaia no serviço. Em suspensão novamente, a bola vai em cima do Moraes. Bola alta no meio do campo. Chance portuguesa agora para o contra-ataque. Jogo rápido. Abate essa bola na linha. O Manucho ainda toca na bola. Mas é o ponto português. Momento importante do set. O português abre agora 17-14. Quase chega na bola ali do Moraes, mas é o ponto de Portugal. Mais uma vez serviço de suspensão. Agora quebrar um pouco mais o primeiro toque. Vai chegar o Miguel no segundo toque. Bola rápida para o João Brenha. Bola característica dessa dupla.
Bola bate no bloqueio, Miguel já acelera logo o segundo toque. E o João sozinho na rede a fazer o ataque. 18-14. Mais uma vez serviço de suspensão, agora mais controlado. Forçar o ataque ali o Manucci, a bola não bate em ninguém. Tacar na linha. Bola vai fora, 19-14, tudo indica que teremos também o terceiro set nesse jogo. Mais uma vez o serviço em cima do Manucci, bola alta para ele aqui na saída. Ele vai colocar essa bola para a diagonal. Miguel colocar essa bola de primeira para o lado de cá. E é o 20º ponto e bola de 7 para a dupla portuguesa. Bem melhor agora nesse set, adaptar melhor ali ó, a defesa e principalmente a recepção. Conseguir atacar melhor agora. Ali com serviço em arco, uma bola duvidosa ali no passe, mas ainda consegui fazer o remate ali o Manucci. A bola abriu muito ali para a saída de rede. Mas Portugal ainda dispõe de 5 bolas de 7. Tudo indica que teremos também a negra nesse jogo. Já tivemos 2 jogos anteriores. O Canadá e Itália, vitória da Itália por 2-1. E o Brasil, Noruega, vitória do Brasil por 2-1 também. Primeiro jogo, a Argentina venceu 2-0 Cuba. Bola vai direto para fora e é o ponto português. 21-15. A devolver o placar agora no primeiro set. Angola venceu de 21-14. Agora é Portugal que vence por 21-15. Assistimos ali o sorteio. João Breno Moraes, capitães das equipes. Mais uma vez a MTV Dance Academy. Mais uma das suas coreografias. A Vitage já fez o sorteio, vamos ver agora como é que vai correr esse terceiro set. Novamente ali a Martina Calado, jogador também de voleibol, tanto indoor quanto de praia. Está inserida nas duas seleções nacionais, indoor e de praia. Também representa Portugal em competições de dança. Ela que é filha do livro da Acadêmica de Espinho, Hugo Ribeiro. Tudo pronto para o regresso do terceiro e decisivo set. Lembramos que esse set acaba nos 15 pontos e as trocas são feitas a cada 5 pontos, somatórios de 5 pontos. Enquanto nos sets anteriores era 21 e as trocas eram feitas ao 7º ponto. Serviço a PTC, a dupla angolana. Saiu Moraes no serviço. Moraes Abreu. Serviço em cima do Miguel novamente. Bola para ele aqui na saída. Ele jogar a bola por cima da defesa.
Falta no bloqueio do Manucho. A tocar na rede. Serviço forçado do Miguel ali em cima do Manucho. Bola foi para trás, chance portuguesa agora do contra-ataque. Bola rápida na saída, o Miguel ataca forte, a bola bate no bloqueio, é o ponto português. Vai começar forte novamente a dupla portuguesa. Dificuldade ali no primeiro toque do Manucho, vai passar essa bola morta. Chance de contra-ataque português. Acelerar o braço ali, o Miguel na linha, e o ponto. Ponto de Portugal. Seu estilo de jogo português, que nos habituou a um jogo rápido no contra-ataque, para não dar muito tempo do adversário se preparar para o bloco de defesa. Bola alta, bola bate no bloqueio do João, vai para trás, é ponto de Angola. Sempre muito vibrante a dupla angolana. Serviço novamente em cima do Miguel. Bom primeiro toque, a bola ficou muito interior. Mas o Miguel conseguiu colocar essa bola cruzada na diagonal curta. A bola ficou muito interior, não dava quase muito para poder colocar essa bola para a linha. Não deu tempo da dupla angolana trocar ali a marcação de bloqueio. João Breno no serviço. Serviu novamente em cima do Manucho. Bola alta aqui na saída. Ataca forte, a bola bate no bloqueio. Ainda cheio de força aqui a dupla angolana. Moraes no serviço. Serviço em cima do Miguel novamente. Jogo rápido. Vai colocar essa bola no fundo. Bola ali de mão fechada, colocar no fundo do campo, por cima da defesa. Ele que vai para o serviço. Ele fez uma boa sequência no set anterior. Mais uma vez serviço aqui em cima do Manucho, mas uma bola controlada, o Manucho vai atacar forte. Miguel vai defender essa bola em recurso, a bola está para cima da rede. Agora sim, é jogar um pouco mais rápido, atacar forte. Um excelente ponto, bem jogado pelas duas duplas. Manucho ali atacar forte na diagonal. Novamente a servir em cima do Miguel, o jogo vai atacar sozinho. Vai ter que colocar essa bola morta. Mais uma vez o jogo rápido. Miguel é mestre nesse tipo de jogo. Jogador com muito recurso. Estica o braço e acelera a batida na bola. Mantém a vantagem de 3 pontos. João no serviço. Serviço mais controlado. Agora mudar ali a marcação. Novamente o Manucho atacar essa bola em diagonal. Ataque forte, a bola bate no bloqueio. É ponto de Angola.
Serviço do Moraes novamente em cima do Miguel. Vai jogar por cima da defesa. Falta na rede novamente. Aí com muita, foi com muita vontade no bloqueio o Manucho. Miguel no serviço, no lado que mais favorece o tipo de serviço dele, onde ele força bastante. Bola para cima da rede, aí facilita para o João Carlos. Bola vai lá em cima da rede, ele ataca no fundo de primeira. Mais uma vez serviço forçado, a bola vai vir para cima da rede. Falta na rede ali do Manucho, ponto de Portugal. O Moraes nem saia, deu uma reclamação que a bola pode ter caído no chão primeiro, mas é falta na rede. A bola foi muito para cima da rede. Abre 5 pontos agora a dupla portuguesa. Agora optar por um serviço mais andorinha. A forçar o ataque ali, o Manucho, a bola vai fora. Abre 10-4. A manter ali a mesma tática de bloqueio e serviço. Tentar forçar novamente o serviço, a bola ficou muito baixa. Nova troca de campo, 10-5. Equipe de arbitragem avisar que é o número 2 que serve, é o Manucho. Provavelmente vai manter o mesmo tipo de serviço, serviço em cima ali do Miguel Maia. Miguel na última hora dá o toque, a bola bate no bloqueio e vai para fora. Ele até agora estava fazendo uns ataques mais fortes para a diagonal, agora... No último momento a voltar o movimento para a linha. A bola bate no bloqueio e vai para fora. O Moraes ali saltar muito fora da rede, mais preparado para tentar pegar uma bola batida fraca. Agora o erro do Manucho aqui na recessão. 12-5. Provavelmente a dupla portuguesa dificilmente vai deixar fugir segundo esse jogo. Mais uma vez um erro no primeiro toque. Um bom toque ali do Moraes. Miguel também já geria um pouco mais o esforço, nem tentar ir na bola. Moraes ali ia conseguir buscar uma bola muito difícil. Moraes não, Manucho. O Moraes ia colocar bem essa bola. Serviço em cima do Miguel. O jogo vai sair rápido de novo. Tenta novamente o toque ali na linha, mas agora sim o bloqueio do Manucho a funcionar. Serviço do Moraes novamente em cima do Miguel. Mas saiu o jogo rápido. Agora sim o ataque para a diagonal. Miguel parece que vai dando a oportunidade dos jogadores tentar se mexer ali no bloqueio. Ele vai jogando o isco e depois vai abrindo ali para onde ele quer. Agora abriram mais, ele conseguiu fazer um ataque forte no meio do campo. 13-7, de certeza que vai forçar o serviço novamente. E é o que ele faz, serviço forte no meio do campo, bola alta. O João ainda toca na bola, mas não dá para o segundo toque. O vento aumentar aqui agora um pouco. Manucho no serviço. Serviço novamente ali em cima do Miguel, no meio do campo. A bola está nas costas, mas ele está contra o vento, vai atacar no meio dos jogadores angolanos.
É a bola de 7 agora, bola de jogo para Portugal. Depois de um primeiro set em que a Angola entrou forte no jogo, venceu por 21-14, Portugal deu o troco, venceu por 21-15. E agora tem a oportunidade de fazer 2-1, 14-8. João servir em suspensão, bola vai muito para cima da rede. Vai jogar morta essa bola. Jogo rápido novamente de certeza. João atacar na diagonal e ao ponto de Portugal. Vence esse segundo, o terceiro set por 15-8. Um excelente jogo. Portugal melhorar bastante. O primeiro set totalmente dominado pela dupla de Angola. Para depois ter que correr atrás do prejuízo. Vence assim o seu segundo jogo. Amanhã, lembro que teremos mais quatro partidas a iniciar às 11 horas da manhã. Às 11 ao meio-dia, às 2 e às 3 da tarde. Venha, compareça e não perca a oportunidade de ver grandes nomes do voleibol mundial de praia. É o Lisboa Beach Volleyball Legends by AMB. Diretamente aqui do Terreiro das Missas, em Lisboa. Da nossa parte, muito obrigado por ter estado conosco e até amanhã. Thank you.